Boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o André. Então, pessoal, o negócio é o seguinte: eu tenho um Honda Civic 2008-9 e recentemente apareceu um barulho na suspensão, como se fosse amortecedor estourado, alguma coisa do tipo. Só que hoje, né, eu fui na oficina, levei no meu mecânico. Na verdade ontem, né, dia 9/5, levei ele lá e o meu mecânico falou que era o amortecedor que estava estourado. Só que eu olhei o amortecedor não estava vazando óleo, não estava nada. Amortecedor original do carro ainda. O meu carro tá com 135 mil rodado. Então o que acontece? Eu não sei se vai dar pra vocês ouvirem aí no áudio. Ó. Vou deixar ver aqui, porque esse pedacinho aqui é um pedacinho mais um pouco ruim, né, do trecho que eu faço aqui pra ir pra casa. Então o que acontece? Levei no meu mecânico, ele falou que era suspensão. O que eu fiz? Fui lá, comprei amortecedor, comprei coifa, batente, coxim e nada. Não resolveu o problema. Na verdade, eu comprei o amortecedor hoje, que foram os COFAP, né? Troquei os amortecedores e ele colocou. Eu fiz o test drive, fiz o mesmo trajeto que eu vinha fazendo sempre e não resolveu. Continuou batendo sempre do lado direito do carro e nada de resolver. Ele havia dito que não precisava trocar os coxins, que os coxins estavam bons. O que eu fiz? Fui lá, comprei os coxins, coloquei, fiz o test drive, nada, batendo ainda. Então hoje é dia 10/5 de 2016. Fiquei com esse problema ainda. Ele falou que era meu amortecedor não tava ruim. O amortecedor ainda tava bom, tava com pressão ainda, tava o amortecedor original desse carro. Eu tenho que dar os parabéns para esses abençoados japoneses que inventaram esse carro, porque, cara, melhor aquisição que eu já fiz. Então, os amortecedores dele com 130 mil ainda tava bom. Todos os amortecedores ainda estavam bons. E eu coloquei esses outros COFAP pra fazer o teste, né? Ver se presta, ver quanto tempo que vai durar aí, que vai aguentar. Eu não sou de ficar dando couro no carro, não sou de ficar dando pau no carro, nada. Guiando só aqui em Brasília mesmo. Mas é isso, moçada. Quem puder me ajudar aí, quem já teve esse problema e puder solucionar o caso aí, ficou de eu voltar sexta-feira lá na oficina. O mecânico disse que vai desmontar as balanças, né, e as barra estabilizadora do carro. Falou que vai andar um pouco sem as barras estabilizadoras do carro para ver se são elas. Eu vou trazendo atualizações para vocês aqui. Mas é isso aí, moçada. A princípio, gastei um dinheiro que não tinha necessidade de trocar, de gastar, porque os coxins estavam bons, os amortecedores ainda estavam bons. Então, tipo, o mecânico falou que ainda dava pra rodar bastante. Só que o dono da oficina falou que tinha que trocar porque já tava ruim e tal, os amortecedores estavam estourados e não sei o que, e realmente não estavam estourados. Eu, né, tive um gasto aí desnecessário. Então, sexta-feira agora, hoje é terça,
Sexta-feira agora eu vou levar de novo no mecânico, pedir para ele desmontar, ver o que é, porque é só do lado direito do carro. Não sei se tá dando pra vocês ouvirem aí. Tá batendo muito, cara. Ó, só do lado direito. Tá como se o amortecedor fosse estourado, cara. E o amortecedor é novinho, novinho, novinho. Então é isso. Eu vou trazendo atualizações pra vocês aí. E no próximo vídeo, se Deus quiser, eu já vou saber qual é o defeito do carro. Já pra que quando acontecer com vocês, vocês não tenham que ter o gasto, né, que eu tive aí desnecessário. Igual hoje mesmo eu não tava nem pensando em gastar essa grana. Só que pra não dar aquela de ficar segurando, aí depois dá um problema maior, e outro problema, porque é aquela, né? Você descobre um probleminha hoje, mas amanhã pode aumentar e afetar outra coisa e acabar com tudo. Aí que você vai ver, a facada é maior. Então é isso aí, moçada. Quem gostou do vídeo, dá um likezinho aí.